Fala galerinha, meu nome é Pedro e hoje estou aqui com vocês para fazer uma passagem secreta na sua lareira. Primeiro você vai fazer um buraco de 6 por 4 e com 3 de profundidade. Aí depois que você fez isso, você vai botar um bloco da sua preferência aqui. Na verdade, os blocos que você vai precisar vai ser netherrack, laje da sua preferência, bloco da sua preferência, pistão, tocha de redstone, exetor e pederneira. Você vai botar os 2 blocos aqui, os pistões. Aí e você vai botando isso, sobrando 2 blocos aqui nos lados. Aí você vai quebrar os 2 blocos aqui e vai botar aqui do lado. Aí depois que você fez isso, você vai botar uma tocha aqui. E você vai botar 2 pistões aqui de cima, virado para cima. Aí depois que você fez, você vai botar um bloco, a laje da sua preferência aqui e a netherrack aqui. Aí você vai fazer o formato da sua lareira, que você vai ter que fazer isso e subir 3. Olha, 1, 2, 3. Por quê? Porque a gente vai juntar o último coisa. E aqui vai ter que ter um 2 para a pessoa poder passar. Então, para você poder passar, senão você não passa. Aí, depois que você fez isso, você vai fazer o sistema de redstone. Você vai pegar o bloco da sua preferência, botar aqui em cima. Aí você vai botar uma tocha de redstone aqui, uma tocha aqui, vai apagar a energia dela. Aí depois você vai botar um bloco aqui. Aí você bota uma tocha aqui. Aí depois que você fez isso, você vai botar o pistão grudento aqui em cima do lado da tocha. Aí vai ativar. E aqui no outro lado também. Só que eu vou agora botar primeiro o pistão. Aí você faz a mesma coisa que você fez no outro lado. Você vai botar a tocha, você vai botar o bloco, vai botar outra tocha e você vai botar o bloco com outra tocha. Aí os 2 pistões vão ativar. Aí você pega o exetor, bota nos 2 e em cada um você bota uma pederneira. Por quê? Pra quando você puxar a alavanca, soltar fogo e ninguém vai perceber. Aqui, olha, outra pederneira. Aí depois que você fazer isso, você vai botar 2 blocos aqui do lado. Você vai botar 2 blocos aqui do lado e você vai pegar uma alavanca. Você vai pegar uma alavanca e botar aqui, olha, em cima. E você vai ativar. Aí você vai ver que tá dando certo o sistema do fogo. Aí depois disso o vídeo acaba. Por quê? Porque vai ter uma parte 2 de eu fazendo essa passagem secreta na lareira. Então o vídeo vai sair hoje também, só que não vai ser a essa hora, óbvio. Então, tchau galerinha. Tchau galerinha.